Bem, boa noite para todos e a todas. Beth, e aí, o que que eu faço? Onde estão os atores, as atrizes? Eles podem autor vir, da peça? Se eles quiserem, eles podem vir aqui depois e sentar e a gente conversar com eles também. Isso está aberto. É, seria bom. Mas a gente gostaria de escutá-lo. Mas. Bem, a peça me toca muito por razões óbvias, né? Nós estamos comemorando essa semana aí, esse mês, 50 anos do golpe militar. Foi no dia 1º de abril, os milicos recuaram 24 horas, porque ficaram com vergonha da data. E o que aconteceu no Brasil se repetiu praticamente em toda a América Latina, principalmente no Cone Sul, né? A ditadura do Brasil, da Argentina, do Chile, do Uruguai, do Peru, enfim, da Bolívia. E a peça retrata a experiência de uma geração. A peça, ela reflete algo muito positivo e algo muito negativo. O que é algo muito positivo? A nossa generosidade. Eu sempre digo que, quando eu tinha 20 anos, nos anos 60, né, e participei de todo esse processo, desde antes de 64, fui preso em 64, em junho, depois fui preso em 69, aí fiquei 4 anos. Havia drogas, mas não havia viciados em drogas, porque nós éramos viciados em utopia. E eu estou convencido, quanto mais utopia, menos drogas, quanto menos utopia, mais drogas. Não dá é para viver sem sonho. Então, eu sou de uma geração que tinha como referências pessoas muito altruístas. Do meu lado, da minha formação cristã, né, Jesus, São Francisco, mas também do meu lado de esquerda, Che Guevara, Mandela, Luther King, Gandhi. E hoje, quem são as referências aí? Tenho nada contra eles, hein? Podem ser até muito altruístas e generosos. Lady Gaga, Sebastian Vettel, por aí vai, né? É meio pobre isso. Então, o lado generoso é isso, é que a gente não queria mudar só o cabelo, a gente queria mudar o mundo, né? Realmente foi uma geração que deu a vida por isso. Ontem, aqui em São Paulo, nós abrimos um ciclo para comemorar 40 anos do martírio do Frei Tito de Alencar Lima, meu colega, que morreu em consequência das torturas. Quem tiver boa memória se lembra, nós vamos fazer uma grande celebração do Frei Tito na nossa igreja lá de São Domingos, nas Perdizes, na noite do dia 8 de agosto, que é uma sexta-feira, e no dia 9, que é um sábado, vamos fazer o dia inteiro um seminário sobre esse período, à luz do exemplo do testemunho do Frei Tito, 9 de agosto, no Colégio Rainha da Paz, das 10 da manhã até as 5 da tarde. Já estão confirmados Alfredo Bose, João Pedro Stedile, Padre Oscar Beoso, o pessoal do Levante Popular, né? A gente vai ter um papo lá o dia inteiro. Agora, o negativo é que, como vocês viram na peça, falou-se de tudo, menos de organizar o povo. Até quando ela pergunta, e aí, se não der certo, o que a gente faz? Fala, não, a gente volta a fazer sopa de pão, volta a organizar o povo. Como se organizar o povo. E eu sempre digo, nós não vencemos, quer dizer, vencemos a longo prazo, porque a ditadura acabou, a democracia foi restaurada no Brasil. Mas não ganhamos, não fizemos a revolução no Brasil, porque nós tínhamos tudo. Nós tínhamos ideologia, tínhamos armas, tínhamos dinheiro, tínhamos muita coragem, só não tínhamos um detalhe que significa 90%, apoio popular. É isso que faltou. Quer dizer, realmente, a gente não fez um trabalho popular. Nós éramos distração pequeno-burguesa, porque o processo da luta armada se iniciou
nos egressos do Partido Comunista, como Marighella, por exemplo, e no movimento estudantil, que fazia manifestações, e essas manifestações eram reprimidas com armas. Então, aí também nós começamos a organizar a luta armada para resistir, até porque não havia outro meio de resistência. Mas havia a possibilidade de fazer um trabalho político popular que não foi feito. Foi feito depois. É curioso, quando eu saio da prisão no fim de 73, eu me surpreendo com o início de movimentos populares no Brasil. Quase que eu fazendo a pergunta assim, como é que esse pessoal está organizado se nós, os líderes, estávamos presos? Né? Um pouco isso, aquela coisa... Por quê? Porque lá dos anos 60 começaram as comunidades eclesiais de base, que começaram como uma experiência conservadora da igreja, mas dois ou três outros ingredientes fizeram com que elas se tornassem não só progressistas, como sementeiras de movimentos populares. O método Paulo Freire, que tinha surgido no início dos anos 60, e sofreu uma brutal repressão, mas foi preservado aí no, nas camadas populares. E o método da ação católica, ver, julgar e agir, e também o fato de muitos militantes de esquerda, de extração popular, não terem como sair do Brasil, né? Muitos de classe média, classe alta, foram para o exílio. E se hibernaram nas comunidades eclesiais de base. Então, eu uso esse esquema bem didático, né? Não é preciso. Assim, dos anos 60 aos anos 70, nós temos a ascensão das comunidades eclesiais de base. Dos anos 70 aos anos 75, os movimentos populares, aqui em São Paulo, o movimento contra o custo de vida, os clubes de mães. Né? Foi um espocar de movimento. Aí começou luta pela água, luta pela casa, luta pela passarela, luta por isso, luta por aquilo. 75 começa esse processo popular, adquire um caráter de classe na reativação dos sindicatos combativos. O Lula, por exemplo, aparece em 75. E 78, 79, a reconstituição de partidos progressistas. E todo esse processo vai debilitando a ditadura, que desaba oficialmente em 85. Então, esse processo popular foi que desgastou a ditadura. A nós que participávamos da luta armada e não fizemos esse trabalho popular, fizemos depois, mas não fizemos antes, né? De 64 até 70, 75, fomos duramente castigados no ponto de vista de enfrentamento e perda de companheiros e companheiras que foram fuzilados. Mas eram muito isso, esses treinamentos que vocês viram aqui, elitistas. Quer dizer, tudo gira em torno de uma grande fantasia armamentista. Se você souber, né, controlar o revólver, não mostrar a cara, não sei o quê, quando as coisas não são bem assim. E não são nada assim quando você não tem apoio popular. Por falta de apoio popular, tínhamos que fazer assalto a banco, assalto a banco, assalto a banco, para manter os companheiros que estavam clandestinos. Quando você tem apoio popular, você não precisa fazer assalto a banco, porque você tem casas que te acolhem. Você não precisa alugar um apartamento com nome falso e fazer de conta que, sabe, tem uma vida normal, mas o vizinho é bobo, percebe que, enfim, que você não quer conversar com ele, que ele te convida para o aniversário do filho e você não vai. Né? E você não apresenta a companheira, ou tem cada dia uma companheira diferente, de vez em quando aparece uma opção de gente no apartamento, enfim, tudo isso é muito complicado. Tinha gente que não tinha o que fazer, porque não é todo dia que você clandestino tem o que fazer. Então, tinha gente que tinha que dar impressão no prédio que tinha uma vida normal, saía às 9 horas da manhã e ficava rodando pelo Ibirapuera, para São Paulo, aqui pela Avenida Paulista, para voltar às 5 da tarde para o apartamento, sem ter que fazer absolutamente nada, porque não era todo dia que tinha uma tarefa. Né? Então, era uma vida muito artificial por falta desse apoio popular.
mais generosa, honrada, enfim, uma geração que deu a vida para resgatar a democracia no Brasil. Mas essa é a peça, eu acho que é exemplar nesse sentido de expressar bem esse idealismo pequeno-burguês de fazer a revolução, né? E até eu achei curioso, porque quando fala da Líbia, né? Onde é que você esteve? Esteve na Líbia. Quer dizer, a Líbia realmente treinava alguns guerrilheiros, mas não há nada mais belicista do que um treinamento na Líbia, né? Porque os líbios não tinham nenhuma sensibilidade popular, sequer tinham ideologia do ponto de vista marxista, que fala, né, nós somos marxistas, mas não tinham isso, nem isso eles tinham. Era uma coisa bélica, assim, quer dizer, o Gaddafi era um general, e todo o processo dele na Líbia foi puramente militarista, né, não tinha nada de ideológico. Frei Beto, é impressionante como é que esse espetáculo hoje não faz só essa revisão, né, histórica, essa volta, mas faz a gente imediatamente pensar nos nossos agora, né, nos black blocs, nas novas manifestações. E quando o senhor fala isso, não foi feito popular, mas como fazer isso? E cada vez mais difícil agora, se a gente fosse pensar uma escola, então, de como preparar, não a luta armada, mas como preparar esse apoio, como nós faríamos isso contra uma mídia cada vez mais forte, enfim. Não sei se você... Se é o não, eu acho que a pergunta é muito pertinente, porque... O governo do PT, que está completando 11 anos, que tem muitas conquistas importantes, né? Inclusão de 55 milhões de pessoas, soberania brasileira, controle da inflação, uma série de coisas, mas cometeu um erro de, ao fazer inclusão econômica, você vai no Nordeste hoje, não tem mais jegue, só tem moto, né? Não fez a inclusão política. E não só não fez a inclusão política, como fez uma política despolitizante. A ponto de entidades importantes, historicamente, no Brasil, se transformarem em correia de transmissão do governo junto às suas bases e não das suas bases junto ao governo, que é o caso da CUT e é o caso da UNE. Né? Deixaram de ser entidades que representam as suas bases junto ao governo, passaram a fazer o inverso. Né? Então, os jovens, quando vão para a manifestação, estão reclamando o quê? Protagonismo político. Outro detalhe do governo é que o governo fez uma coisa positiva, mas fez uma coisa positiva pelo lado errado. O que que é? O acesso do brasileiro aos bens pessoais. Todo mundo, hoje, você vai na favela, todo mundo tem televisão, geladeira, máquina de lavar roupa, porque houve a desoneração da linha branca. Carro, você compra com 90 meses a prazo, né? Crédito facilitado, você pode ir para o juízo final de carro, desde que pague a última prestação, né? E aí, esqueceram de construir rua, mas... Né? Isso não é só em São Paulo, não, viu, gente? Eu que ando do Brasil, qualquer cidadezinha do Brasil, pequena, está engarrafada, porque são 3 milhões e meio de veículos todo ano, isso há 6 anos, jogados nas ruas do Brasil. Então, houve uma melhoria do acesso aos bens pessoais, mas não do acesso aos bens sociais. O erro do governo foi esse. Devia ter começado pelos sociais, porque quem tem educação, quem tem saúde, quem tem segurança, consegue chegar nos pessoais. E aí se cobrava isso do governo, o governo dizia, não, mas nós não temos dinheiro. Até que, de repente, apareceu uma montanha de dinheiro para construir arenas esportivas. Então, essa é a minha análise das manifestações. É pena que a polícia tenha se valido daqueles que vão para as manifestações com máscaras para se infiltrar, de modo a julgar a opinião pública contra os manifestantes. Eu, de maneira alguma,
condeno os black blocs. Porém, prefiro a cara limpa. E, segundo, acho que eles favorecem essa infiltração policial. Por que quem favorece? Porque é óbvio, a imprensa filma eles quebrando a agência bancária. E como é que a imprensa chega tão perto e a polícia não? E todas as vezes que se conseguiu apreender esses caras aí, se viu que tinha alguma coisa com polícia, que foi financiado pela direita, né? Os caras da bomba lá que mataram o cinegrafista no Rio foram financiados pela direita. É evidente que a direita não vai chegar, nós somos a direita, não, nós somos o PSOL, nós somos o não sei o quê. Claro, isso é, a gente que viveu na ditadura sabe. Hoje, na Folha, tem a entrevista do general Newton Cruz falando como é que eles punham bombas, e todas as bombas colocadas pelo Exército brasileiro em nome do Estado, que mataram gente no Rio Centro, enfim, aqui na casa do Cardeal de São Paulo, na livraria Civilização, na editora Civilização Brasileira no Rio, matou a senhora lá, do secretária da OAB no Rio, todas as bombas apareciam com panfletos da esquerda. Então, eu acho que a gente precisa estar alerta. Não deixar morrer esse espírito de manifestações, mas também ter muito cuidado para, na medida do possível, evitar as infiltrações e os provocadores. Né? Só gostaria, vou abrir para as pessoas, que eu acho mais interessante a gente, né, conversar com todo mundo, mas só gostaria de dar uma puxadinha aqui para a peça, um pouquinho, é porque a mim me pareceu muito interessante como você consegue trazer um tema que, às vezes, as pessoas falam, nossa, mas falar disso, né, que coisa... Trazer um tema que, a princípio, pareceria ou ultrapassado, ou antigo, ou uma volta na história, os atores são muito jovens, e, ao mesmo tempo, tornar isso tão, tão vivo, com humor, com, né, com tantas... A peça é muito boa, né? Muito boa. Pois é, eu acho que isso é muito interessante. Acho que a gente, além de tudo, viu um bom teatro, no sentido de que não é só o que a gente queira dizer, mas como a gente consegue dizer e dizer isso com potência. E eu acho que a gente tem peças aqui em São Paulo falando desses temas e com muita potência, assim, que a gente pode até no final recomendar isso, que eu acho que é interessante. Mas, enfim, só para dizer que um dos atores está aqui, porque ninguém viu, né? Os atores, mas aqui é elazinha, ele aqui. Felicitaciones. É. Me ha gustado mucho las canciones de Mejía Godoy. Eu estuve em Nicarágua antes e durante la guerra. Então, por isso, me ha gustado mucho las canciones de Mejía Godoy. Bom, podemos... Na mescla de Chile e Nicarágua. Tem uma menina, ela está com o microfone aqui. Quem quiser falar, é só levantar a mão, que a gente... E se não, por enquanto... Se... Ah, tem. Boa tarde. Tenho uma dúvida, né? Daquela peça que se apresentou. Eu queria saber, o diretor era parte do Frente Patriótico do Chile? Como que você é ator, né? Não, eu sou chileno, me pode falar em espanhol, não tenho problema tampouco. Porque estava muito bem catalogado sobre a 3 de... de cómo lo seguían y todo. No, él... No quiero cometer infidencia. Nosotros nos entrevistamos con gente del Frente Patriótico. Ah, ya, ¿solamente del Frente o del Movimiento Igual? Él conoce más la historia más cercano al MIR. Pero Pero nosotros tuvimos entrevistas con gente del Frente Patriótico Manuel sí, Rodríguez. Sí, me di cuenta, sí. Está muy bien ahí. Y bueno, era una cosa para ver. Sí, porque lo encontré muy bueno. Hay una parte que sobre el sentimiento rodriguista, ¿sabes? Que lo encontré muy apegado a ustedes, como lo hicieron sentir. Sabí que el sentimiento rodriguista yo lo llevo también, porque... Está... Mas o sentimento rodriguista, Mano Rodríguez, você sabe quem foi Mano Rodríguez, lá no Chile? Bom, foi um guerrilheiro muito... Sim, eu conheço. Tá, muito patriótico do Chile mesmo, que era levantou ao povo no tempo da independência do Chile. Então, a peça que nós olhamos, para mim, foi muito, muito interna do Chile mesmo.
porque foi o único, mas havia mais movimento, tá? No Chile tinha o MIR, que também lutou contra a ditadura, tinha o FENTE mesmo, e tinha outro grupo mais que também lutava contra a ditadura. Mas o mais preparado foi o FRENTE, que foi a Nicarágua mesmo, no ano que estava a Revolução Sandinista, né? Quando o FRENTE Sandinista logrou tomar o poder sandino, né? Mas o sentimento rodriguista é uma coisa que você sente na alma, você sente o rodriguismo por sua terra, é nossa terra, Chile. Então, que tenha sido Chile o centro de operação para o que foi a Operação Condor, para nós é muito doloroso para nós, o chileno, o que o tempo na ditadura e tudo. Então, quando ela fala, não importa que não consigamos a revolução agora, sim, mas ela vamos fazer por o tempo. Você sabe que a democracia que está no Chile não é uma democracia que o povo liciou, ele faz por não, senão que é uma democracia imposta. Então, sigue o sistema neoliberal lá no Chile, sigue. Mas quando Pinochet ele terminou seu poder, seu mandato, ele seguiu como senador vitalício no Senado. Então, se havia uma lei que ia contra um empresário, ele falava, como ela falava do Estado, né? Ela falou do Estado aí, falava, não serve, tem que sacar aqui. Por favor, só vou te pedir para... Sim. Porque tá, vai terminando. Sim, mas que eu gostei muito, então... Desculpa, mas... Pero que... Não, na verdade, em todos os nossos países, todas as ditaduras da América Latina foram patrocinadas pelos Estados Unidos. E nunca houve golpe de Estado nos Estados Unidos porque em Washington não tem embaixada americana. Não é? Nós tivemos as ditaduras militares, combatemos, ganhamos, mas não superamos o capitalismo, com exceção de Cuba, né? Nem a Nicarágua superou o capitalismo. E hoje vivemos uma situação ainda mais complicada, porque, com o fracasso do socialismo na Europa, nós, os premiados pela loteria biológica, e, portanto, estamos relativamente bem no capitalismo, nem temos muita consciência de que o capitalismo fracassou para 2/3 da humanidade, aqueles que não ganharam na loteria biológica, né, os pobres e miseráveis, 4 bilhões de pessoas, né? Então, realmente, a luta continua por outros meios agora, né? E a América Latina, nesse sentido, está vivendo um momento promissor, porque nós temos governos identificados com as demandas, com as aspirações populares, uns mais, outros menos, com suas contradições, mas, de qualquer maneira, são todos governos que incomodam muito a Casa Branca, né? Que são solidários todos na CELAC com Cuba, né? Essa CELAC é uma grande obra política, porque é a primeira vez que tem um organismo latino-americano e caribenho sem a presença dos Estados Unidos e do Canadá. Nunca houve isso antes. Hein? É, que o Hugo Chávez começou esse processo, enfim. Mas acontece que toda a nossa cabeça ainda é feita pela mídia que eles controlam. Eles controlam, essa é a questão. Você viu o caso da Venezuela. O governo da Venezuela foi reiteradamente eleito democraticamente com várias comissões internacionais comprovando o cárter lá, a lisura do processo. E agora cria-se toda uma bola de neve para nos incutir a ideia de que lá é uma ditadura, não sei o quê, que precisa cair, né? Já estão preparando a nossa cabeça, como fizeram aqui no Brasil em 64. Trouxeram um padre que era pároco de Hollywood, padre Patrick Peyton, e ele saiu por todas as grandes cidades brasileiras promovendo a marcha da família com Deus pela liberdade. Vamos fazer outra aí. Dia 22 vão fazer essa. Vão repetir o filminho aí da direita, né? O povo brasileiro é muito religioso, então, e naquela época muito mais do que hoje. Então, isso foi criando o caldo de cultura. Quando veio o golpe, a gente esperava toda uma resistência que não houve, inclusive da esquerda, né? E
E a própria Igreja Católica, na época, apoiou o golpe, agradecendo a Nossa Senhora Aparecida, que livrou o Brasil da ameaça comunista. Depois, felizmente, a Igreja se afastou da ditadura e se tornou a instituição mais crítica da ditadura, né? Quem não leu, deve comprar, porque é um documento, o mais importante documento sobre a ditadura brasileira, que é o livro do Dom Paulo Evaristo Arnes e do reverendo Jaime Wright, que é O Brasil Nunca Mais, editado pelas Vozes, né? Mas, no início, a Igreja apoiou o golpe, né? Apoiou. Mas, olha, parabéns a vocês, atores e atrizes dessa peça, porque, realmente, ela leva a gente a refletir sobre a grande questão da esquerda latino-americana. É uma esquerda elitista. Quando o Partido dos Trabalhadores, do Lula, foi criado aqui no Brasil, houve uma crise na esquerda tradicional, os velhos partidos comunistas, porque como que um proletário quer ser agora a vanguarda do proletariado, se nós, intelectuais pequenos burgueses, sempre fomos a vanguarda do proletariado? É isso, né? Pena que o PT trocou um projeto de Brasil por um projeto de poder, mas isso é outra história. Pois é, mas tinham razão, é verdade, né? Ah, é, tem alguém? Eu aqui. É, o senhor disse que houve um erro por parte do governo atual em ter feito primeiro, de ter liberado facilitar esse poder ao crédito e não a condição social. Até que ponto o senhor acredita que isso foi um erro ou que é de interesse real que as pessoas continuem ignorantes? É interesse. Não, não é o problema da ignorância. É o seguinte, para facilitar o acesso aos bens sociais, que é educação, saúde, transporte, segurança, é preciso fazer as chamadas reformas de estrutura, que no governo Jango se chamava reforma de base. Né? E o governo não ousou enfrentar a elite brasileira. O Lula foi eleito presidente, não foi por causa da carta aos brasileiros, que, na verdade, é uma carta aos banqueiros. Ele foi eleito... uma carta aos banqueiros. Ele foi eleito porque atrás dele havia 40 anos de luta social no Brasil. E ele não tinha maioria no Congresso, devia ter feito exatamente o que o Evo Morales fez na Bolívia, que também não tinha maioria no Congresso, mas organizou o movimento popular de tal maneira que, na primeira eleição depois da posse dele, ele teve maioria no Congresso. Aqui não, o movimento popular foi alijado do governo, e o governo resolveu assegurar a governabilidade com essas alianças promíscuas no Congresso. E aí está isso que nós estamos vendo, né? Eu continuo achando que é o melhor governo na nossa história republicana, com todas as críticas que eu faço, e do qual eu participei também, né? Continuo achando. Agora, você vê o caso do Fome Zero. O Fome Zero era um programa emancipatório. Família que entrasse ali, 2, 3 anos, estaria em condições de produzir a própria renda. Houve uma rebelião dos prefeitos que não tinham controle nem do cadastro, nem do dinheiro. Eles ganharam essa luta, obrigaram o governo a matar o Fome Zero e criar o Bolsa Família. É bom? É bom, mas é compensatório. Quem entra não sai mais. Aí eu peguei o meu boné e vim embora. Hoje sou um feliz ING, indivíduo não governamental. Tá bom. Boa noite. Boa noite. Tá? Boa noite a todos. Eu sou estudante de História. Vou aproveitar a presença do Frei Beto. Você comentou ainda que, de passagem, o nome do Alfredo Bose, e tanto pelo fato da peça fala muito da guerra psicológica, né, reiteradamente, e de você ter comentado que, nos anos 60, vocês tinham as armas e tinham a ideologia, e me veio à cabeça, quase que involuntariamente, o ensaio do Schwartz sobre cultura nos anos 60. E queria saber, associando isso até com o que eles mostram, com esse plano Z no espetáculo, o ensaio do Schwartz deixa muito claro, ele mesmo se justifica no começo, dizendo que é um ensaio escrito ao calor, no calor dos acontecimentos, eu não sei o quanto ele poderia ter revisto, ele escreveu, mas que, de fato, havia, a impressão que eu tenho do ensaio dele, é que havia uma condição ideológica muito forte para essa tomada de poder.
uma tomada de poder que não seria, de certa forma, uma lavagem cerebral da população, mas uma capacidade de oferecer armas mentais para essa população. Queria saber você, como testemunha desse episódio da nossa história, dessa fase da história tão importante, se você concorda com isso, de certa forma. E é uma segunda pergunta que eu emendo com isso. Ainda pensando nos anos 60, em que muitos analistas, inclusive, ele vê como uma crise do populismo, eu tive um prazer muito grande, por uma completa coincidência, morar perto do José Embraim, que foi um líder sindical dos anos 60 e tal. Ele vivia tomando cerveja debaixo da minha casa. E ele uma vez comparou a sensação dele, da nossa época, com a dos anos 50, com uma euforia democrática muito grande, uma crença de que, dentro dos limites democráticos que a nossa república estabeleceu, poderiam haver grandes mudanças. E queria saber de você também se você acha que essas mudanças elas podem acontecer dentro da legalidade, como você citou o Paulo Freire também, lembrando da experiência, eu tive recentemente em Pernambuco, a experiência de Miguel Arraes em Pernambuco, tanto com as comunidades de base, quanto com essa pequena burguesia elitista que tomou o poder e começou a fazer praças públicas, escolas. Queria saber se você vê espaço para isso na atual república, ou essa governabilidade que obriga todo partido a se aliar ao PMDB, ela anula qualquer possibilidade de mudança, ou se há perspectivas dentro da legalidade? Olha, é complexa a sua pergunta aí. Bem, primeiro, eu acho que o que havia é um caldo de cultura muito favorável nos anos 60 para a implantação do golpe militar. Porque havia uma Guerra Fria, o êxito da Revolução Cubana em 59 fez com que os Estados Unidos aumentassem a pressão anticomunista em toda a América Latina. Imagina um Brasil saindo da órbita dos Estados Unidos. Né? E está aí. Hoje, todos os documentos estão levantados. Quer dizer, houve uma intervenção direta dos Estados Unidos no Brasil para sabotar um governo constitucionalmente eleito. Né? E aí, com tudo que aconteceu, de cassação, fechar Congresso, depois inventaram dois partidos aí, né? O do sim e o do sim senhor, né? Tudo isso. Agora, o fato é que nós hoje temos uma situação muito diferente. Eu fui muito amigo do Zé Ibrahim, a gente até teve preso junto um período no presídio Tiradentes. Quando eu entrei, ele estava saindo. Passamos uns dois meses juntos lá. Mas a situação hoje é muito diferente daquela. Veja bem, nos anos 60, quem aqui já passou da Idade Média, como eu, se lembra disso, havia uma esquerda muito viva no Brasil. Ela não era propriamente de bases populares. Ela era, sobretudo, de perfil intelectual. Mas um estudante de 16 e 17 anos conversava filosofia no barzinho. Era outra cultura, sabe? A gente respirava um clima. A principal vocábulo brasileiro na época era o adjetivo novo. Tudo era novo. A bossa era nova, o cinema era novo, a literatura era nova. Sabe, havia uma gestação de um país novo. Agora, para isso, precisa tocar nas estruturas, as chamadas reformas de base. E quando o governo Jango, precipitadamente, enfim, começou a fazer isso, confiando que tinha um esquema militar que o amparasse, etc., quebrou a cara. E aí foram 21 anos de ditadura. Depois veio todo esse movimento social, e aí vem os partidos progressistas, como PT, PCdoB, etc., que, infelizmente, se descolam das bases populares. Eu fico com muita vergonha. E olha que eu votei no Haddad, mas quando eu vejo, numa campanha como a do Haddad, jovens pagos para segurar o cartaz eleitoral na esquina da Avenida Paulista, e não militantes, que faziam isso, sabe, generosamente nos anos 80,
passando a madrugada com fome e frio, não importa, você não tem militância de base mais. Não tem mais isso. Isso é muito grave. Então, eu acho que as reformas, a gente tem que lutar por elas, cada vez mais. Agora, isso vai depender de um trabalho de organização popular. E não se coloca nesse horizonte a luta armada, porque, na verdade, a luta armada ela só interessa a dois setores, sempre. À extrema-direita e aos fabricantes de armas. Só. E, como diz Santo Tomás de Aquino, que é meu confrade, ela só é legítima quando a tirania suprime todos os canais democráticos, e aí você não tem outra alternativa a não ser a resistência armada. E aí o princípio do mal menor. É preferível matar o tirano do que deixar que o tirano mate toda a população. Né? Hoje isso não se coloca, então nós temos que buscar os meios democráticos, legais e legítimos, porque tem meios legítimos que não são legais, dane-se a legalidade, mas são legítimos. Né? E conquistar a legalidade dos meios legítimos. Então, aí é todo um... E levar à ilegalidade meios que são legais, mas não são legítimos. Né? O nazismo era um Estado legal, mas não era legítimo. Como, por exemplo, o monopólio dos meios de comunicação em meia dúzia de famílias. Eles são todos... O sistema rádio-televisivo do Brasil, segundo a Constituição de 88 e as anteriores, pertencem à União. São concessões públicas. Nunca são revistas. Nunca são licitadas. E eu, quando estava no Planalto, ainda dizia lá dentro como é que pode o governo, a SECOM, né, que é o setor do governo que distribui publicidade para a grande mídia, se o sistema de todas as televisões brasileiras são da União, como é que pode o governo federal pagar para fazer propaganda do Ministério da Saúde? Essa é uma encrenca... Nossa, é. Senhora. Não, é absolutamente surrealista. Fazer essa legalidade é uma encrenca feia. Pois é, mas tem que fazer. Nós não vamos chegar à democracia que nós queremos sem reduzir essa desigualdade. Não tem jeito, sabe? Eu vou nas escolas aí, pergunto para a garotada, oh, vou escrever o nome de 5 países aqui na lousa, qual deles produz mais filmes no mundo? Aí põe lá, França, Itália, Estados Unidos, China, Índia. Invariavelmente eles falam Estados Unidos. E não é, é a Índia. Agora, aí faço a segunda pergunta. E quantos filmes indianos você viu na vida? É isso, quer dizer, nós estamos numa situação em que a nossa cabeça é feita por isso que, equivocadamente, é chamado de globalização. O que existe é globo-colonização, né? A imposição ao planeta de um modelo de sociedade que é o anglo-saxônico. Bem, eu tenho uma pergunta. O contexto atual, tanto político, socioeconômico, é bastante diferente de 50 anos atrás. E, atualmente, na América Latina e no mundo afora, em outros continentes também, você tem pelo menos um burburinho e uma vontade social representada pela juventude e alguns movimentos sociais e políticos de esquerda mesmo, e não centrais. Mas tudo isso tem, por exemplo, aqui no Brasil, uma repulsa muito grande da base da sociedade, quase em toda base, seja pela claro, isso é representativo, pois a mídia toda é contra qualquer vontade de mudança. E do lado do governo a coisa é um pouco difícil. O governo do PT é um governo que fez algumas mudanças importantes, mas muitas mudanças estruturais não entraram em pauta em momento nenhum. As reformas continuam engavetadas, como em todos os outros governos. E a perspectiva política de novas eleições, porque é assim que o país é regido politicamente e governado, não são tão boas e não há muito o que aguardar. Dentro de uma mudança vinda das bases da população, essa possibilidade é muito enfraquecida.
A população, no ano passado, aqui no Brasil, fez um movimento muito interessante e que logo foi abafado, seja pela crítica ostensiva em cima de um grupo como os Black Blocs, que, na verdade, são bastante livres e, ao mesmo tempo, têm muita infiltração, mas eles não têm comando, então a própria estratégia é muito fraca, é muito pequena, mas eu, particularmente, não sou contra boa parte das ações. Como que você enxerga as mudanças? Enfim, tem até recentemente, nos dois meses passados, a população tem se rebelado, por motivos cabíveis ou não, com bastante violência em alguns lugares. Isso é bom e não é ao mesmo tempo. Por exemplo, acho que ontem os caminhoneiros fizeram uma destruição grande na CEAGESP, e isso não tem a ver com querer uma reforma, uma mudança no país. Só se você puder ir fechando a sua pergunta. Não, eu concordo com tudo que você falou. Na verdade, o povo não apoia. Por quê? Porque a cabeça do povo é feita pela grande mídia, e a grande mídia vai hostilizando, vai criminalizando os movimentos sociais. Desculpa, só peço para você ir assim, só fechando, porque tem mais gente. Desculpa, mas é meu papel. Tem que ser aliado ao PMDB e, fora disso, você não consegue mudar nada. Como você vê isso? Não, o que eu vejo é o seguinte: nós que queremos e temos esperança de mudança, temos que fazer o trabalho de organização popular. Não vejo outro. O que me preocupa, né, eu sou totalmente favorável às manifestações aí de rua e tudo, mas elas são manifestações de protesto e não de proposta. Né? Isso é preocupante, porque não adianta você protestar, como não adianta você quebrar a agência bancária aqui na Avenida Paulista. O Marx, no século XIX, já dizia isso para os operários: não adianta você quebrar a máquina da fábrica que você trabalha. O patrão te põe para fora, compra outra máquina, e pronto, a nossa briga não é contra a máquina nem contra o patrão, é contra um sistema. Essa é a questão. Agora, para isso, você precisa... Isso que a peça levantou. Você precisa ter uma escola, não essa militarista que tinha aqui, né, no palco, mas uma escola... Você precisa ter um trabalho de organização e formação política. Sem isso, nós não vamos a lugar nenhum. É a minha avaliação. Olha, tem mais duas perguntas, então vamos fazer o seguinte: uma pessoa faz, a outra faz as duas perguntas, pode ser? E aí a gente encerra com essas duas perguntas, ele responde, okay. A gente encerra, porque eu já estou recebendo pressão aqui. É, os funcionários têm okay. Hora para ir embora, hoje é sábado. Não, na verdade, é uma coisa bem breve, na sequência já foi respondido a minha inquietação, mas eu parabenizo o debate, porque apesar da peça ser muito boa, né, com conteúdo, com expressão, mas ela deixa um pouco essa visão assim da guerra, que o que vale é você ir com armas, né? Então isso me deixou um pouco inquieta, apesar de ser uma história que aconteceu, mas numa perspectiva atual, pelas manifestações que nós temos, porque dá um pouco de entender que é bom você fazer a manifestação com o capuz, né? Então, eu pelo menos, na visão do teatro, eu fiquei um pouco chocada com isso, mas dentro do entendimento que vocês comentaram, talvez possa aumentar um pouco mais esse entendimento de uma consciência política, porque, por mais que esses jovens, como foi colocado, né, não antes, né, hoje em dia, quanto mais você não tem ideologia, mais você se deteriora e se joga nas drogas. Então, para os jovens, principalmente, que, com essa visão de mundo e visão de política, estamos desestimulados, ou, às vezes, até descrentes, num futuro. E detalhe, aqui, pelo menos aqui no Brasil, nós não usávamos capuz, nem nas manifestações de rua,
e nem entre nós da esquerda, que tínhamos documentos falsos, nomes falsos, tudo falso, mas um sabia a cara do outro. Ninguém saía de capuz. E mais uma coisa? Aqui. Eu queria fazer duas perguntas bem curtinhas. Eu fiquei muito impressionada. Eu não conhecia, ignorância minha, mas nem tudo a gente aprende assim tão rápido, com o movimento das comunidades eclesiais de base, que eu aprendi num projeto que eu estava em Fortaleza o ano passado, com pessoas que vieram dessa... E assistindo os filmes que eles me passaram e toda a história que eles contaram, porque, para mim, me pareceu que eles juntaram religião, política e arte numa mesma coisa, e várias religiões. E eu fiquei muito impressionada e eu queria saber como é que está o movimento das comunidades eclesiais de base hoje em dia, como é que está aqui em São Paulo. E uma pergunta pessoal, na verdade, para você, sobre como você acha que foi o papel da mulher na época do regime militar, como militante? O que tinha de diferencial, se é que existia? Bem, as comunidades estão muito vivas. Felizmente, já não chamam a atenção da mídia. A mídia tinha preocupação com as comunidades quando as comunidades eram potencialmente revolucionárias, porque elas tiveram um papel importante na Revolução Sandinista, na Nicarágua. A gente acabou de realizar o 13º Encontro das Comunidades em Juazeiro, no Ceará, 4.600 líderes de comunidades, 72 bispos, e o Papa Francisco ainda mandou uma saudação para o encontro. Foi uma glória, né? Porque tem muito bispo aí que ainda tem preconceito a SEBS. E, com essa mensagem do Papa, né, eles não sabem onde enfiar a cara agora, e outros se sentiram livres para ir lá para Juazeiro. 72 bispos. Foi uma surpresa. Há muito tempo que, no encontro de SEBS, não tinha tantos bispos presentes. Então, as comunidades são muito vivas, e elas realmente estão na raiz de todo esse processo popular político do Brasil nos últimos 40 anos. De fato, elas têm uma importância muito grande. Mas podiam estar muito mais vivas se não fosse a pressão contrária que sofreram dos papas João Paulo II e Bento XVI, que nunca apoiaram, nunca condenaram, mas nunca apoiaram. Então, isso arrefeceu muito o trabalho das comunidades, que agora renasce com o Papa Francisco. O papel da mulher nesse processo era exatamente igual ao papel do homem. Essa diferença realmente não havia, pelo menos de todas as organizações de esquerda que eu conheci, diria, quase todas, porque o nosso convento aqui em São Paulo era uma espécie assim de anteparo das organizações de A a Z, né? Alguém que precisava fugir, estava ferido, precisava dormir, não sei o quê, baixava lá no convento. Por isso que, quando estourou, estourou tudo para cima da gente, né? Era uma coisa até ingênua a maneira da gente se relacionar com todas elas. E, de fato, as mulheres tinham um protagonismo igual dos homens. Não vejo assim nenhuma diferença. Nenhuma delas chegou a ter uma expressão de ser líder de uma organização, como Lamarca, o Marighella, o João Amazonas, enfim. Mas elas tinham um protagonismo, fora disso, tinham um protagonismo idêntico aos homens. E, realmente, as mesmas tarefas, as mesmas missões, os mesmos riscos, isso aí não tinha nenhuma diferença. Olha, eu vou levar uma bronca, mas, assim, você vai ser rápida... Eu sou Fernanda, eu sou atriz de uma companhia de teatro que está trabalhando também com esse tema. Bom, em primeiro lugar, só queria dizer que no dia que sai a Marcha da Família, no dia 22, da mesma Praça da República, sai a Marcha das Vadias. Eu quero ver só como é que vai ser esse encontro, mas, enfim. Queria colocar no meio dessa conversa, eu sei que não vai dar tempo direito, mas o papel da arte diante disso tudo, porque a gente sabe... Que nos anos 60, durante a ditadura, nos anos 70, ainda o teatro e a arte em geral teve um papel muito importante de resistência, né? E para mim, ver essa peça hoje, na verdade, é de alguma forma reencontrar esse teatro de resistência. Claro, a gente hoje tem que saber que tipo de teatro de resistência a gente vai fazer diante de todo, né, tudo isso que foi dito, nosso tempo histórico. Mas queria que você tocasse um pouquinho nesse assunto. Você me fez lembrar... No fim, o que eu queria ter dito no início, mas esqueci. Quando eu vi a minha ficha aí
né, de participação, eu não gostei, porque numa situação como essa, eu queria que constasse, mais do que curso que eu fiz, etc., o fato de eu ter sido assistente de direção da primeira montagem do Rei da Vela no Teatro Oficina com Zé Celso. Né? Né? E eu fui crítico de teatro durante um ano, na Folha da Tarde. Então, eu tenho uma ligação muito íntima com o teatro. É um acidente de percurso na minha vida. Confesso que fui muito tentado a largar a vida religiosa para ser diretor de teatro, mas é outro sacerdócio, né? Não dá para conciliar. Eu consigo conciliar com jornalismo, com escritor, mas não dá para conciliar teatro e é outro sacerdócio. É uma dedicação integral. Então, realmente, você lembrou, o teatro teve uma importância fundamental, o cinema, enfim, a arte, né? Toda essa geração intelectual de esquerda no Brasil, ela é resultado do CPC da UNE, os Centros Populares de Cultura, que a UNE criou no Brasil inteiro. E aí, do Glauber Rocha, ao Joaquim Pedro de Andrade, ao Ferreira Goulart, a história de todos eles começou na UNE, começou no movimento estudantil, com a força de cultura que tinha. Hoje eu fico perguntando por que a UNE não replanta essa semente, meu Deus? Onde é que está a UNE? Onde é que a UNE enfiou os 30 milhões de reais que recebeu para reconstruir a sede da UNE lá no Rio? Até hoje só tem o terreno vago na Praia do Flamengo. Mas, pelo menos, usa esse dinheiro para fazer cultura. Não dá para... Né? Agora, vocês, estudantes que estão aí nas faculdades, é que tem que pressionar e cobrar isso aí. Né? Mas, realmente, o teatro teve uma importância fundamental. Por isso foi duramente reprimido. Né? Quem sabe da história do teatro brasileiro, ou do cinema, ou da música popular, pensar que o Chico Buarque tinha que adotar um pseudônimo para fazer uma música, quer dizer, a censura, a maneira de driblar a censura, né? O ataque à Roda Viva aqui no Teatro Ruth Escobar. Quer dizer, tudo isso foi um processo que se somou no questionamento à ditadura. A cultura é fundamental em qualquer processo de resistência, em qualquer processo de conquista. E hoje? Não, e hoje eu fico meio envergonhado com o cinema brasileiro que tem grande bilheteria. Eu, por exemplo, adoro o cinema argentino, faz pensar. O cinema brasileiro faz rir. Tudo bem, é bom a gente rir, ter comédia, mas, sabe, a gente já teve um cinema mais consistente do ponto de vista cultural. Hoje é muito de entretenimento. Né? Então, acho que hoje a cultura... Aí é uma outra discussão para a gente começar aqui às 6 da manhã e até o outro dia. Né? A cultura brasileira está cada vez mais mercantilizada, que é um processo do neoliberalismo. E aí a concessão ao lucro prejudica a cultura. Né? Tá bom. Mas, felizmente, temos um teatro, um cinema de resistência ainda, que a gente pode dizer que é bacana, mas é outra discussão. Obrigado.